Fala galera, beleza? Eu sou o Wagner do canal Variedades da Roça. E hoje, meus amigos, eu vou trazer um vídeo para você que está tendo problema com fungos, bactérias ou outras pragas aí em suas plantas. Eu vou ensinar a aplicar um produto e mesmo que você não tenha esse problema, você vai aplicar esse produto e vai estar evitando fungos, bactérias e diversas outras pragas. Então, segue o vídeo aí. E venho pedir para você que não é inscrito no canal, clica no botãozinho de se inscrever, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Eu posto vídeo toda semana no canal, sempre trazendo um conteúdo novo, sempre trazendo alguma coisa para agregar a vida de vocês, tá bom? E se tiver algum vídeo que vocês queiram aí, deixa nos comentários que eu leio a maioria dos comentários. Tem vezes que não dá para responder todo mundo, mas eu leio todos, tenha certeza, tá bom? Assiste o vídeo até o final, que está muito interessante. Então, meus amigos, o produto que eu estou falando para vocês é esse aqui, ó. Eu comprei esse sachêzinho aqui da Borda Sul. Isso daqui é a mistura pronta de calda bordalesa. Calda bordalesa nada mais é que cobre, enxofre e cálcio. Você pode fazer em sua casa aí a mistura fazendo com cal e sulfato de cobre. Mas pra gente que vai fazer em casa, assim, que não é grande produção, é mais para algo doméstico ou para algum pequeno pomar, eu aconselho a comprar um sachê assim. Eu comprei da Borda Sul, mas tem de outras marcas também. E esse sachê aqui, ó, ele tem 20 gramas e cada grama faz 1 litro de calda bordalesa. Então esse daqui faz 20 litros. Eu paguei R$7 nesse sachê, então o custo-benefício dele é muito bom. E antes que vocês me perguntem, ah Wagner, mas isso daqui é um produto químico? Sim, mas esse produto aqui, ele é permitido na agricultura orgânica, então ele não é quimicamente tão prejudicial ao meio ambiente. Olha, tá até escrito, ó, baixo impacto ambiental. Então ele é permitido na agricultura orgânica, então a gente pode utilizar ele à vontade aí. Ele nutre a planta, ele é um fertilizante, né, por causa que ele nutre com cálcio, enxofre e cobre. E ele evita doenças causadas por fungos ou por bactérias. Então, além de ser um fertilizante, de nutrir a planta, ele protege e elimina diversas pragas também. Ele ajuda a eliminar diversas pragas. Sua planta fica bem imune a diversas pragas. Então, 20 gramas faz 20 litros. Eu separei 2 gramas aqui que a gente vai fazer 2 litros. Eu vou fechar ele aqui depois para guardar, por causa que eu não tenho tantas plantas para aplicar assim. Então eu peguei 2 litros de água, água bem limpa, né? Água o máximo limpo possível. E agora é só misturar bem, né? Agora a gente vai só sacudir bem aqui. Fica um pouco azulada a água, né? Ela dá uma tonalidade meio azul à água. E você faz a aplicação. A aplicação dessa calda aqui, você pode aplicar de 30 em 30 dias, se for cítricas ou se for outras plantas, tipo folhosas, alface, couve, rúcula, né? Outras plantas desse tipo. Você pode aplicar em flores, você pode aplicar em todo tipo de planta, não tem contraindicação. Em outras plantas você pode aplicar a cada 20 dias. Em cítricas, depois que começa a florir, para dar fruto, você aplica ali de 30 em 30 dias, tá bom? E no restante das plantas de 20 em 20 dias pulverizar. Eu vou colocar no pulverizador e volto para a gente fazer a aplicação. Então agora a gente vai fazer a aplicação aqui nessa cítrica aqui, nesse nosso pé de laranja lima, que está caindo as pétalas das flores. Então agora que é o momento de fazer a aplicação. Como eu falei para vocês, vocês vão aplicar, ó, e depois de 30 dias vai aplicar novamente. A calda bordalesa, além de um ótimo fertilizante, né, um ótimo fungicida e bactericida, ele protege sua planta, ele nutre sua planta. E esse daqui em sachê, ele é muito bom, por quê? Porque ele já vem pronto para utilizar. A gente misturou ali, ó, na água, a gente já vai utilizar. Se você fosse fazer em casa, você teria que aguardar alguns dias, medir o pH, tem todo um trâmite para você fazer para não matar a sua planta. Esse daqui já vem pronto para uso. A gente agora está formando uma película protetora na nossa planta aqui.
Então agora, só daqui 30 dias, que eu vou fazer outra aplicação de calda bordaleza. E eu, como fiz 2 litros, apenas utilizei 2 gramas. Se você fizer 20 litros, vai utilizar aquele sachê inteiro. Então o custo-benefício é muito bom. Eu aconselho muito vocês utilizarem nas suas plantas, tanto flor, frutífera, qualquer planta que você tenha na sua casa, você pode aplicar aí de 20 em 20 dias, tá bom? Se quiser aplicar de 30 em 30, também não tem problema. Mas de 20 em 20 é aconselhável. Então espero que vocês tenham gostado da dica aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o joinha aí, deixa o comentário, deixa o like. Deus abençoe cada um de vocês imensamente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!